Em Porto Alegre, cidade, do Alto Alentejo cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha, velha grande, tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela, cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia da tenue, mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, quis-lhe bem como se fora, tão feito ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade, do Alto Alentejo cercada de montes e de oliveiras, de vento suão queimado, lá vem o vento suão que enche o sono, pavores, faz febre, esfarela aos ossos, dando os peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforca na trave de algum desvão. Em Porto Alegre dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, na tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela, tinha então, por única diversão, uma pequena varanda diante de uma janela, toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que tolhe gela e ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda de redor da minha casa, em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo cercada de serras, verdes, penhascos, oliveiras e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens, vagas e azuis da distância, azuis, cinzentas, lilás, já roxas quando mais perto, campos verdes e amarelos salpicados de oliveiras, e que o frio ao vir despia, arrasava, unia, no mesmo ar de deserto ou de longínquas geleiras, céus que lá em cima estrelados, boiando em lua ou fechados, nos seus turbilhões de trevas pareciam engolir-me, quando fitando suspenso daquele silêncio imenso, eu sentia o chão fugir-me, se viam diante dela, daquela bela varanda, daquela minha janela, em Porto Alegre, cidade, do Alto Alentejo cercada, de sebas, verdes, penhascos, oliveiras e sobreiros, na casa em que morei velha, cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de tenue mas viva, obsidiante memória, de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, a qual quis como se fora, tão feito ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Ora agora, que havia o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febre, esfarela aos ossos, dá nos peitos desfocados e atira aos desesperados a corda com que se enforca na trave de algum desvão, que havia o vento suão de se lembrar de fazer. Em Porto Alegre dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar, seja quem for, que havia o vento suão de fazer, se não trazer àquela minha varanda, daquela minha janela, o testemunho maior de que Deus é protetor dos seus que mais faz sofrer. Lá num craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada malava cravos sem vida, poisou qualquer sementinha que o vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda achara no ar perdida, errando entre terra e céus. E, louvado seja Deus, eis que uma folha miudinha rompeu, cresceu, recortada, furando a cepa cansada que dava cravos sem vida, naquela bela varanda, daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Como é que o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febre, esfarela aos ossos, dá nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, me trouxe a mim que dizia, em Porto Alegre sofria coisas que terei pudor de contar, seja quem for, me trouxe a mim essa esmola, esse pedido de paz, de um Deus que fere e consola com o próprio mal que faz. Coisas que terei pudor de contar, seja quem for, me davam então tal vida, em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, me davam então tal vida, não vivida, mas morrida, no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que a corda dos derradeiros desejos dos desgraçados, por noites do vento suão, já várias vezes tentara meus dedos verdes suados. Senão, quando o amor de Deus, ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda, confia uma sementinha perdida entre terra e céus, e o vento atrás à varanda, daquela minha janela, de tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora, feito para eu morar nela. Lá no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada maldava cravos sem vida, nasceu essa acáciazinha, que depois foi transplantada e cresceu, dom do meu Deus, aos pés lá da tenha escasa dos largos do cemitério, frente aos ciprestes que em frente mostra os céus como dedos apontados de gigantes enterrados.
Quem desespera dos homens se a alma lhe não secou, a tudo transfere a esperança que a humanidade prostrou, e é capaz de amar as plantas, de esperar dos animais, de humanizar coisas brutas e ter criancices tais e tantas, que será bom ter pudor de as contar seja a quem for. O amor, a amizade, e quantos sonhos de ouro eu sonhara, bens deste mundo que o mundo me levara, de tal maneira me tinham, ao fugir-me, deixado só, nulo, atónito, a mim que tanto esperara ser fiel e forte e firme, que era mais do que morte a vida que então vivia, autocadáver. E era então que sucedia que em Porto Alegre, cidade do Altamantejo cercada, de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, aos pés lá da casa velha, cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de até mas viva obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, a minha acácia crescia. Vento suão, obrigado, pela doce companhia que em teu hálito em tempestade sem eu sonhar me chegava. E a cada raminho novo que a tenra acácia deitava, será loucura, mas era uma alegria, na nos engaler da negra apatia, daquela miséria extrema em que eu vivia e vivera, como se fizera um poema ou se um filho me nascera.